Mitch Evans supera André LaTorre e vence o 2019 Geox Rome E-Prix. A quinta temporada da Fórmula E segue equilibrada, com 7 vencedores diferentes em 7 provas realizadas. O neozelandês Mitch Evans, da Panasonic Jaguar Racing, ganhou 2019 Geox Rome E-Prix, disputado no último sábado nas ruas da capital italiana. Entre os brasileiros, Lucas de Grassi, da Audi Sport e ABT, ficou com a 7ª colocação, e Felipe Massa, da Venturi Formula E E-Team, abandonou por problemas no seu carro elétrico. Foi a primeira vitória do Panasonic Jaguar Racing na categoria. O brasileiro Nelson Piquet Jr. era companheiro de Mitch Evans até a corrida passada, mas foi dispensado em comum acordo após resultados ruins. Na largada, André Lotari, da DS Tech T, se manteve em primeiro, seguido por Mitch Evans, da Panasonic Jaguar Racing, e Stefan Van Dorf, da WA Racing Lab, que largou bem e pulou para a terceira colocação. Sebastian Buemi, da Nissan Edans, subiu para a quarta colocação após um erro de José Maria Lopes. Entre os brasileiros, Felipe Massa subiu para sétimo, enquanto Lucas de Grassi pulou para 11º. Com a pista molhada, o início de prova caótica, principalmente para os carros da Geox Dragon. O alemão Maximiliano Günther rodou sozinho e acertou a barreira de proteção, danificando o carro. Por sua vez, José Maria Lopes, que já havia cometido um erro na largada, errando o tempo de freada na primeira curva, acertou o carro de Sambirdi, que ficou com a suspensão danificada. Na sequência, o argentino bateu sozinho em uma curva, causando um incidente com mais de 9 carros que vinham logo atrás, paralisando a prova. O E-Prix ficou paralisado por 30 minutos para reorganização. Quando a prova recomeçou, André Lotterio e Mitch Evans se destacavam dos demais e passaram a disputar curva a curva a liderança da prova. O piloto neozelandês da Panasonic Jaguar Racing esperou o momento certo e, em uma boa manobra, tomou a primeira colocação do piloto alemão. Um pouco mais para trás, os pilotos da Venturi passaram um sufoco. O suíço Eduardo Mortara viu o carro ficar devagar e parou em uma área de escape. Na volta seguinte, outro carro da equipe monegasca do brasileiro Felipe Massa também parou em um canto da pista e o brasileiro ficou a pé. Mitch Evans conseguiu se manter na liderança até o final, seguido por Latorre e pelo belga Stefan Van Dorn, e conquistou seu primeiro pódio para a novata HWA Racing Lab na Fórmula E. Entre os pilotos que venceram as etapas anteriores, Jean-Éric Vergne fez uma boa prova de recuperação, mas acabou sendo punido com um drive-thru e caindo para a 14ª colocação. Lucas de Grassi terminou na 7ª posição e se aproximou da liderança, que agora pertence ao belga Jerônimo Debrasiou, e fechou o E-Prix na 8ª colocação. Logo atrás dele ficou o português Antônio Félix da Costa. Em 9º lugar, com a 2ª colocação no Mundial, Sambirdi não terminou entre os 10 primeiros. A imprevisibilidade também ocorre nos pole positions, que não teve um piloto repetido. Além disso, das 11 equipes do campeonato, 7 saíram vencedoras. Até o momento, na questão de nacionalidade, tivemos 7 países diferentes no lugar mais alto do pódio. A próxima etapa será em Paris, na França, no dia 27 de abril. Essa foi a Fórmula E em Roma. Segundo do campeonato, agora um ponto atrás, acho, 1 ou 2 pontos. Vai ser assim até o final, sabe? Vai pegar a liderança, vai perder. Este sistema de qualificação é chato, porque mesmo que você seja o mais rápido do seu grupo, como foi o meu caso, não é suficiente, porque os grupos continuam a melhorar. Então largamos em 11º ou 12º, fica complicado então, mas é assim que é. A regra foi desenhada para isso mesmo, por isso temos que calar a boca, guiar e fazer o melhor possível.
Fala pessoal, larguei em 15º. Bom, primeiro, obrigado pelo fanboost, foi muito bom, ajudou bastante, valeu. Larguei em 15º, cheguei em 7º, pontos importantes para o campeonato. Então, vamos lá, próximo em Paris, vamos para cima e tamo na briga, valeu. Bom, eu tive um problema técnico, acabou quebrando o semi-eixo, né, o drive shaft, o carro começa, não anda, não vai para frente, né, e na verdade foi o meu segundo de hoje, né, o primeiro foi no segundo treino, eu tive que parar na pista, e o segundo foi na corrida, tanto eu como meu companheiro de equipe. Então, fim de semana, uma corrida onde tivemos um problema técnico sério. Então, algo a gente tem que entender para tentar resolver. Uma pena, porque eu estava em 7º, era uma corrida para fazer bons pontos também. E, infelizmente, a gente acabou entregando com os dois carros pontos importantes mais uma vez. I've been fascinated by electric power transportation. Wow! That was awesome. So cool. So I have a collection of old cars, you know, and one of my old beautiful old cars is a 1954 Volkswagen Beetle. But I was frustrated with it breaking down, and it's very noisy, and when I have my kids in it, we can't hear each other. So I have a company in San Diego called EV West who are converting it to electric, and they take old cars, Ferraris, Porsches, VWs, and they put Tesla batteries and they put an electric motor in. So I did that because I want to experience electric, but in an old car, you know. And then I've started testing electric motorcycles, Zero and Harley Davidson. I've got a new electric motorcycle coming out called the Livewire, and it's just fascinating. Electric powered bicycles. It's just this new world. Skateboards, anything, you know. It's exciting, and I'm for sure it's the future. I think in 20 years. We won't be burning petrol in our engines anymore. We'll be plugging them into the wall, you know. So I'm excited. This is the sort of cutting edge of it, isn't it? The peak of that. Yeah. I think yes, and things like the use of tires. They don't have wet tires and dry tires. They just use one tire. You know, also the racing takes place in one day. You know, all the qualifying, all the racing. So they move into the city. They take over the city for one day and then they go. You know, so the footprint is very light.